Aí, galera do YouTube, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui trazendo mais um vídeo aqui pro meu canal, seguido do vídeo de que eu gravei, seguido da live, beleza? Eu decidi que eu não ia fazer, ia pegar a live, ia cortar as partes dela, eu ia fazer um vídeo separadamente. E então, bora lá, galera, bora pro vídeo. E eu quero mostrar algumas coisas pra vocês que eu curti demais essa transição aqui de cenas do próprio OBS, ó, muito fera. Mas vamos ficar aqui na nossa cena principal. Então, bora lá pro vídeo. Nossa, já comecei como? Sendo impostor, né? Ah, e o meu amigo é o xará do Felipe Neto. Beleza. Ó, vamos ver quem é que vai fazer scan. Vai fazer scan, não, Rosa? Ah, mano, muito fela da mãe, velho. É muito idiota. Ah, ainda sai aqui embaixo. Sabe nem jogar, meu filho. Não sabe nem jogar. Beleza, velho. Eu não tô matando ninguém, porque é muito rápido. Não tô nem vendo pra onde é que eu tô indo. Olha, olha. Que isso, velho? Será que o cara é hacker? Colocou um negócio grande. Vem, se tu assistir. Corre, roxo. Deixa eu ver se vai acusar. Mano, que burro, velho. É muito burro. Ainda tem a cara de pau pra perguntar quem? Amarelo. Eu não vou falar nada, eu não vou falar nada. Essa primeira aqui, ó. Certeza. Eu vou só votar nele, né? Porque ele merece mesmo. Ele foi muito burro, velho. Mentira, não tem mais como desmentir, meu filho. Já era. Vaza. Chispa. Tchau, Netotoso. Nossa, cara. O cara assiste as lives do Felipe Neto e não sabe. Assiste a live dos vídeos do Felipe Neto, não sabe, você nem postou. Ó. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Bora bater palmas aí. Adeus, era um impostor. GG. Bora lá, let's go, let's go. Eu não quis denunciar o bichinho, né? Ele vai querer. Ah, velho, o tempo de cooldown, mano. Velho, eu não matei ninguém, mano. É muito idiota mesmo. Beleza, vamos aqui subir aqui em cima pra ver se tem uma vítima. O da hora de ser impostor no Mira HQ é porque todos os dutos, ventoinha, sei lá como é. Ah, velho, lá vem. Colocar aqui para verde escuro inocente. Não, não votou no amarelo. Espera aí, branco, deixa eu falar. Fala uma pergunta. Faça. Que eu escrevi errado. Por que você apertou o botão? Hã? Mas foi você. Não reportou o corpo. É o preto. Ah, mano, vai se ferrar, Louis. Os caras estão me deixando confuso. Ele deve ter acusado um impostor. Só falar assim. Votem no verde. Para ganhar confiança. Mas se fosse para ganhar confiança, o amigo impostor tinha. Ah, já expulsaram o coitado. Tchau, preto. Gabriel não era impostor, porque eu sou impostor. Ah, saiu da sala, trouxa. Que maldade você fez comigo. Vou só ir embora aqui e ficar com laranja pra não levantar suspeitas. Ai, não vai abrir não, abre! Abre! Não vai abrir não! Aí, foi. Ah, mano, não vai abrir não, isso tá de brincadeira, né? Tá de brincadeira.
A porta bugou. Só tem nós. O outro saiu, será? Cadê o outro? Não tem mais ninguém. Não tem mais. Beleza. Tá aberta. Beleza, os caras já estão aqui. Eu acho que só tem nós, velho. Não é possível. Eu vou arriscar, galera. Ganhei. GG! Boa, galera! Já começando a primeira partida bem, já ganhando. E eu esqueci de mudar o nome do meu personagem aqui, que tá no Love. Só que agora eu mudei o nome do meu canal pra Hugo Love, que é meu nome real, né? Beleza, galera? Já tô aqui na segunda partida e dessa vez eu sou tripulante. E será que eu vou ser acusado de impostor de novo, cara? Não sei, né? Mas... beleza. Sai, sai, sai... sai, sai e vai embora. Limpe o filtro do A2, beleza. Ah, é o amarelo. Ele tá demorando. Ih, é o amarelo. Acho que é o amarelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, saiu amarelo. Eu acho que é o amarelo. Caraca, é muito amarelo. Ele demorou muito fazer teste fácil. E demorou demais pra fazer o download. Mas ele não me matou. Talvez ele queira ganhar minha confiança. Mas eu acho que é o amarelo, velho. Ai, morri. Morri. Sai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nossa, acho que é o roxo. Caraca. Ele entrou muito seco lá na sala, velho. Eu acho que é ele, mano. Só fez a teste de download e vazou. Vou fazer a minha teste do motor aqui. Me trancaram. Ai, beleza, né? O impostor agora vai sair do duto e vai fazer o quê? Vai me matar, né? Ô, impostor, sai do duto, sai do duto. Não saiu ninguém do duto. Por que tu fechou a porta, ô impostor retardado? Vamos lá, né? O amarelo. Amarelo, estou desconfiando de você. Mano, eu acho que vai acontecer um double kill. Bem aqui, cara. Não é possível. Eita. Ficou só eu e o amarelo. É a boa oportunidade dele me matar. Era o laranja! Mano, as duas pessoas que eu tinha em mente não era. Né? A partida foi muito rápida. Então, já cortei pra outra. Galera, é o seguinte, eu quero estar passando aqui para dar um aviso, galera. Eu agora todos os vídeos que tiver partida e tudo mais, eu vou estar colocando tipo as partidas aí na timelinezinha do YouTube. É aquela barrinha do YouTube. Então, se você quer ver determinada partida, é só ir lá. E também na descrição, galera. Vai estar aí também na descrição a timelinezinha das partidas. É só você apertar em qual partida que você quiser, que automaticamente você já vai ser pulado pro tempo do vídeo da partida. Então é isso. Foi só esse o recadinho. Tchau. Beleza, galera? Já tô aqui em outra partida. Sou tripulante de novo, né? É, galera, eu vou tentar não trazer muito vídeo de Among Us, porque Among Us só tem graça, galera, quando é com os nossos amigos ou com um desafio, sabe, esconde-esconde, tá ligado? Porque, assim, se não for com isso, um tempo perde a graça de repetir a mesma coisa, descobrir quem é o impostor. E os criadores do Among Us, eles fizeram muita merda em fazer isso, tá ligado? Não colocar, por exemplo, nossa, tá acabando já? Eu vou votar no azul. Tô nem aí. Os caras só viam ali azul e eu coloquei azul. Todo mundo votou no azul. Beleza, né? E o azul, coitado, não votou em ninguém. Parabéns, azul. Aí imaginei ele mesmo. Era. Ah! Já foi de beijo. GG. É, galera, quando eu comprar uma placa de vídeo, eu vou estar pensando em trazer vídeos de Fall Guys, de Rocket League. Que são os jogos que eu tô jogando muito. Vou estar trazendo também Resident Evil 4. Quando eu comprar o Ultimate HD lá na Steam, galera. Eu vou
Eu vou pegar um outro notebook e vou colocar tipo ele e gravar minha tela. Pra meu PC ficar livre, tá ligado? Pra não perder FPS. Nossa, cara, é muito chato isso, velho. Vou perguntar aqui quem, rápido, rápido, quem. Rápido, verde escuro, beleza. Só vou voltar. Tá muito rápido. Ah, GG, já foi. Veja, não era um impostor. Caraca, laranja. Muito bem, laranja, muito bem. Tô com vontade de expulsar só de raiva. Oh, o cara pode apertar quantas vezes? O tempo é ilimitado. Laranja. Eu voltei no laranja. Voltaram dois. Voltou só eu e o verde no laranja. Salvei a vida do verde. A imagem realmente era o verde. Eu vou me sentir muito burro. Beleza. Terminar. Nossa, que saco! O cara não vai deixar nem. Ah, deixa eu fazer tasks. Vou voltar no laranja, cara. Bicho chato, velho. Toma, otário. Oh, saco. Sem perder a graça do jogo. Toda hora vai. O cara vai ficar apertando no botão. Beleza, não era. Vou apertar. Não, tô zoando. Cara, o tempo é realmente ilimitado. Sem brincadeira. O tempo é literalmente ilimitado. Ah, beleza. Foi lá sabotar as comunicações. Mano, se o cara conseguir ajeitar, eu vou ficar aqui. É. Coisa no botão aqui. Alguém ajeita as comunicações. Deixa eu ver se tem alguém ajeitando. Tem não. Tem. O verde tá ajeitando. Ajeita, verde. Mano, o verde ajeitou, velho. Não pode ser o verde. Branco. Ciana. Ela é a Ciana, só que a cor dela é branco. Beleza. E GG. Tchau, branca. Não era. Aperta rápido. Beleza. Vai, verde. Marrom, confia. Voltou em mim! Não! Ah, velho, é muito burro, mano. Aí é o marrom, quer ver? Vai ser o marrom. Tô quase certeza que é o marrom. Era ali, era realmente o verde. Beleza, então com isso eu vou finalizar. Ah, peraí. Fazer aqui a transiçãozinha do OBS de novo. E com isso eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Muito obrigado pra se você me acompanhou esses 14 minutos. Então, até a próxima. Passa lá nos outros vídeos do canal. Lá na live também. Deixa lá, passa lá, bota um comentário lá bem feliz, que eu vou ficar feliz também. Então, até a próxima. Até o próximo vídeo. Tchau!